4 weeks had passed since the fall of Rhyme. Swift on the heels of their victory, it seemed certain the Buckram would continue their march. Yet, contrary to expectations, they made no move to strike at Almorica. In Fydok Castle too, the Dark Knight's silence gave no token they might quit their fastness and cast their lot with war. The eyes of Valeria watched. Not content to sit by and wait, Hierophant Bulbato set out to capture Almorica Castle at the head of a massive host. In crushing the castle's defenses with overwhelming force, he hoped to minimize his own losses while deterring the Buckram advance. With the Burnham Massif standing as a natural barrier protecting the seat of Galgastani power in Kuritana, any invading armies would be forced to pass first through Almorica Castle. The terrain at his advantage, Bulbato saw little danger in committing the forces of Kuritanai Keep to the siege on Almorica. As the Gargastani armies emerged from the Sonji Weald, word of Bulbatos' plans reached Denim. Decisões e decididos. What am I to do with you, Barbas, huh? One cannot deny your insubordination. Que eu faço com você, Barbas? Eu não posso negar a sua insubordinação. To act without leave of the High Champion is strictly forbidden, whatever the circumstance. A ação de sair do alto campeão sair está extremamente proibida. Indiferente da circunstância. You were ordered to return, and each time you've ignored your orders. Only now do you deign to grace these halls. I am galled. Novamente você foi ordenado a retornar e toda vez você ignora as ordens. Galling, yes. The obstinate lout. Go on. Beg forgiveness. Implore perdão. You talk too much, Martim, and I have an ill temper. What was I to do? Deny the regent? Impossible. We do not answer to Branton. Speak true. You learned that the Zenobian knights were in Rhyme and sought to do battle. Is it not so? And what if it is? The Wallister and Galgastani will hack each other into the ground. What more could we want for? You see fortune and call it calamity, Balzafon. Você vê fortuna e chama de calamidade, Balzafon. Enough, Balzafon. What's done is done. Welcome back, Lord Commander. Ah, I see Ozma and Oz accompany you. Vejo que Ozma e Oz te acompanham. What word of the Wallister? We've received reports that they rally sobre os Wallister. Nós recebemos informações que eles estão em Pissonge. Think to bring the fight to Almorica in the Duke's absence. Good. Send a message to Volok. Eles acham que vão trazer a luta para Almorica com a abstência do Duke. Bom, mande uma mensagem para Volok. Double their watch to ensure the Buckram, rather the Regent, does not move without permission. Não se envolver sem permissão. Né? Já estamos se preparando. Barbas, I'm sending you to Heim. But Heim is leagues from the front. Steady, Barbas. I do not intend for you to serve as a castellan for the regent, if that is your fear. Vou te mandar para Rhyme. Mas Rhyme é fora do front. Não se preocupe. The Liberation Front has freed Abuna Prancet from Heim Castle. Liberation, que é a da Sistina, né? Eles liberaram o Abuna, que é o pai do Denim, né? Da prisão. What? What the real did?
Those partisan rebels might well catch wind of our true task. Manaflora's whereabouts elude us. And now, the Abuna, the only man who might know, has gone missing as well. Falaram que Manaflora já tinha, né, ido embora, e agora o único homem que sabe foi embora. Barbas, I task you with a mission of utmost import. Recapture Abuna Prancet, whatever the cost. Capture o Abuna Prancet. Yes, Lord Commander. Sim, Lord Comandante. The two of you are to deal with the Liberation Front. Too long have we suffered them to move unchecked. Eu sofri demais com eles andando por aí sem ser detidos. On the honor of House Glacius, my brother and I will see it so. Common rabble. There'll be little trouble. Andorra's search for Manaflora is to continue. You and Martin will keep a close eye on the Wallister and Gulgastani for us. Eles não sabiam onde estava Manaflora. As my lord wishes, so shall it be. Não, um deles tá fazendo um rolê. Denham, wait! Denim, espere. What, Kashua? O que foi, Kashua? Do not tell me you intend to cross the Regania Flats. Não me diga que você está pensando em cruzar as planícies de Brigânia. This again? The pieces are already in motion, sister. Isso de novo? Os pedaços já estão se mexendo, irmã. If we do not move, then Vice makes for his own doom in Sonji. Se a gente não se mover, o Vice vai causar sua própria destruição em Pisonji. You would match his folly with your own. The enemy has twice our number. Você acha que vai conseguir por conta própria? Os inimigos são o dobro do em número. What would you counsel us to do then? Wait here, polishing our armor. O que você espera que a gente faça? Fique aqui pulindo nossas armaduras? Enough of that, Peyton. The resistance is clearly unmanned. Chega disso, Peyton. A resistência claramente está desorganizada. First they lose their duke, and now they can't find their spines. Primeiro, eu vejo. Primeiro eles perderam o duque. Agora eles não podem achar o seu caminho. Point in arguing amongst ourselves. Pare vocês dois. Qual é o ponto de ficar nisso? The Alliance. These are old names without meaning. We are unified of purpose now. Nós temos um propósito em comum agora. As Vice says, if you wish to argue, you're free to leave. Como Vice disse, você como você quiser, você está livre para ir. The forces massed at Sonji are nearly the Galgastani army entire. A força em Sonji é quase toda a força Galgastani. The garrison from Coritinai has taken the field. Do you understand? Nossos batedores informaram que Garrison, de Garrison a Coritani, eles tomaram o campo. Você entende? Presents itself to strike at the Hierophant directly. If another means to victory exists, I do not know it. Gente, mesmo que os caras tenham o dobro de tropas, ainda assim é possível ganhar, tá? Tem histórias aí de, tipo, 3 mil contra 10 mil e os 3 mil levaram pra casa. Então, tem como ganhar, né? All well and good if we can reach Coritinai, but how do we do that? Seria legal se a gente chegasse em Coritinai, mas como a gente vai fazer isso? One approach to Coritinai that will not alert them to our intent. Só tem uma aproximação para Coritinai que não vai alertar nossa atenção. From behind the keep, from the Brigonia Flats. Nós devemos chegar por trás dos planícies de Brigânia. Impossible.
Flat é chapada, tá? É chapada, tipo chapada diamantina. Então é chapada de Brigânia. The Brigania Flats are a frozen wasteland, covered in snow and ice the year through. For every step forward, we would slide back too. A chapada de Brigânia é uma terra congelada, coberta de gelo e neve. Durante todo o ano. Um passo para frente e nós somos jogados dois para trás. E de qualquer forma, não há outro jeito. Pense nisso. O Hierophant nunca esperaria um ataque dos flats. Pense bem. O Hierofante nunca esperaria um ataque da Chapada. O castelo está sozinho naquela waste. We could hardly ask for a better fortified waypoint. E o Castelo de Brigantes agora está desguarnecido. Né? Nós nem podemos dar ao luxo de atacar no outro. A ideia não é totalmente sem mérito. Eu tenho dúvida que você é um homem da tarefa, Denim. Melhor que seja, ou seremos a distração para nada. Let us pray to the Father that the cold does not wither your courage, hero. Vamos orar ao Pai que o inverno que o gelo não congela sua coragem, herói. Os caras desmerecendo o Denim, velho. Sorte que o Denim não é do... Don't be ridiculous. Fugir agora? Não seja ridícula. You're going to leave me. Sabia, você ia me deixar. It's always about you, isn't it? Well, I've had enough. É sempre sobre você. Pra mim já deu. If you want to go back to Goliath, go. I'll not stop you. Se você quer voltar pra Goliath, vai. Eu não vou parar você. I've always been terrified of being alone. Eu sempre estive aterrorizada de ficar sozinho. Is that not why you fight? Se vingar pelo nosso pai, não é por isso que a gente luta? Why should I care to avenge him? He is no true father to us. Por que que eu ia querer me vingar por ele? Ele não é nosso pai verdadeiro. Ok? Mas quê? We are orphans, brother. He is not our father. Not by blood, at any rate. Eu quero dizer que nós somos órfãos, irmão. Ele não é nosso pai, não de sangue. Pra dizer a verdade, pra ser mais objetivo. Não, quem disse isso? É uma mentira, tem que ser. I overheard him talking about it once, long ago. Não é mentira. Eu ouvi dele há muito tempo. Muito tempo atrás. You're the only family I have. Em todo mundo, você é a única família que eu tenho. Por que me dizer isso só agora? Because you're leaving me. Você está me abandonando. Scarce a moment goes by, we are not at each other's side. Te deixando? Você está com medo porque a gente não vai poder ficar um pouco tempo junto? I will never leave you. E eu ainda digo, nunca there te deixarei. Aí está a mentira. Your war over your sister. Você escolheu a sua guerra em vez da sua irmã. You cast me aside, until you forget me altogether. Quanto tempo você vai ficar, você vai estar comigo? Até o quanto tempo você vai ficar, vai sair, né? Até você esquecer que de mim? Never, sister. Nunca, irmã. I'm alone without you. Eu me sinto sozinho sem você. Koshua. Koshua. Beleza, liberou um novo shopping. A gente tem que vir por baixo aqui, né? Antes de mais nada, vem aqui, Warren Report, certo? Aqui tá, ó, tem as coisas que o jogo não mostra, tá? Certo? Então aqui nós temos coisa, dá pra pôr essa cutscene aqui. We'll go on ahead. You finish up here. Eu vou na frente, você termina aqui. Vice. Can you forgive me? Pode me perdoar? There's no forgiving what you've done. Não tem perdão pelo you que você fez. Hand in the massacre.
There are no words for one so low. Você estava na mão do Duque no massacre. Não tem uma palavra tão baixa. But a man can repent. Um homem pode se arrepender. If I were a greater fool, I might have done the same. Se eu fosse um grande tolo, teria feito mesmo. Denim. You owe the people of Balmamusa that much. Ganhe essa guerra, Denim. Você deve isso às pessoas de Balmamusa. You have no right. Transforme isso no seu tormento. Não, você não tem direito. Não, irmã. He has every right. Ele tem todo o direito. Farewell, Denim. Até mais, and Denim. You, Vice. Você também, Vice. Someday the gods may forgive you. But I haven't. Talvez um dia os deuses te perdoem, mas eu não. Você só consegue o perdão se a caixa estiver viva. Beleza. Vocês viram aqui, certo? Que em momento algum cita Aricelis, né? Tem que vir aqui no toque, tá? Refugiados de Rime, certo? Monte Eruption. Assassinato do Duke. Novo líder Ascende. Galgastrand Great Strength, tá? Vem aqui. Aí nas Peoples, certo? Tem dois Peoples aqui que a gente tem que ver. Ó, Thundermaid e Aricelis. Certo? Após descobrir que o massacre foi o trabalho da Resistência, ela se juntou às New Worcester Aliens. Agora é ela e o é uma aliada do Vice e Denim, né? Então ela tá com o Vice, tá? E a Ravannis aqui, ó. Se você vir aqui, foi desapareceu. Não foi, foi salvo por Denim, mas desde então ninguém sabe dela, tá? Se ali tiver que ela morreu, certo? Isso significa que deu ruim, tá? Bem, vamos ver aqui o shop como é que tá. Nossa, aqui tá com muito melhor dinheiros. Aqui. Vamos comprar aqui o nível 2, que agora liberou. Certo? Gente, eu não tô usando nenhum guia nem nada. Eu tô indo pelo que eu sei do jogo, tá? Então, pode ser que tenha alguma coisa que eu deixei passar em algum momento. Mas é por causa disso, tá? Porque eu não quero pegar um guia agora, alguma coisa assim. Porque vai tirar toda a parte que eu lutei pra aprender nos outros jogos. Certo? E aqui eu preciso aprender de novo. Certo? Beleza. Agora liberou o Baldur Bowl aqui pra comprar. Que não tinha antes, né? Ah, não tinha, né? Tinha. Beleza. Qual que é o grande importância aqui? Vamos lá. É crafting, certo? Agora, a gente pode, inclusive, tem Heritage Shield aqui, tá? Baldur Shield ainda não dá pra comprar. Tal, ó. Tem um monte de coisinha que a gente ainda não liberou pra comprar. O que que é importante fazer, tá? Ó, você vai ver que tem umas armas agora mais forte aqui e tudo mais. Enquanto você não liberar os equipamentos melhores aqui e tudo mais, vai melhorando o que tem. Não vai deixando pra depois, que aí o bagulho vai te cobrar. Eu liberei o das gemas? Eu não sei. Deixa eu ver se eu liberei o das gemas. Não, ainda não liberei o das gemas. Beleza. Deixa eu dar crafting aqui. Eu vou só. São duas que precisa fazer. Vamos lá. Ainda não tenho o Tabazambin. Esse já tá feito. Baldur Spear, vamos fazer uma. Marreta não precisa. Ninja. Wakizashi. Fazer duas. Agora a gente já tem o Baldur coisa aqui. São quatro personagens. São três, porque a caixa agora não tem mais.
Certo. Tem o Speak Lauriel aqui. Tá, esse Speak Lauriel, tá, é... pro Gamp é bom. Tá, mas como a gente não tem ele ainda aqui nessa parte do jogo, então, beleza. Nossa, já tem esse Jibô aqui já pra gente fazer. Beleza. You sure? What do you say? Beleza. Vamos agora nos equipamentos, certo? Escudos. Pro seu cavaleiro, tá? Pode fazer um. Vamos aqui. Nossa, como é bom só apertar um botão e ir tudo, velho. O que você diz? Just give the word. Mano, é muito bom você... What do you say? Opa, nossa. You sure? Fazer só seis, só. Você apertar um botão e o negócio já fazer tudo que você precisa. Bem, vamos parar de enrolar aqui. E... Nick. Beleza. Pronto. Gente, nessa rota, tá? É, pegar Aricelis é um pouco mais difícil. Porque ela só vai entrar no grupo quando você encontrar o Vice. Certo? Então vamos pra cá. Não adianta vir aqui. Aqui embaixo, se eu não me engano, tem uma outra luta secreta, se você for. Então vamos pra cá. Cara, esse negócio de tirar a luta aleatória, eu agradeço. Vamos pra armadura Drift. Não esqueça de... aqui. Beleza, gente. É, o que acontece? A partir de agora, vai começar a entrar muito personagem no grupo, certo? E... E através disso, a gente vai precisar se organizar melhor, certo? Então, na via das dúvidas, sempre olha aqui o que que precisa. É, olha o scout pra ver aqui como é que tá a situação. Não é uma luta difícil, tá? Então, vambora. Até agora eu só pulei uma luta que era muito chata, tá? Então eu pulei pra que não fosse frustrante pra vocês. It's colder than a witch's teat. We'll not find trouble out here. É frio como o toque de uma bruxa. Não vou achar problema aqui. I'll be back in Brigantis myself. Eu quero voltar logo para Brigantis. Quit your griping. We have a patrol to finish. É, se controle, nós temos uma patrulha para terminar. Cara, mais um personagem novo. Begging your pardons, Sir Hector. Ah, o Sr. Hector ganhou um visual próprio! Me perdoe, Sr. Hector. Não quis fazer... Como gostei do visual do Sr. Hector, ficou legal. Calma, cara. Calma, meu colega. Não precisa... É... Você não sabe que o front está em chamas? O que é que Lord Commander? O que traz você até aqui, Lorde Comandante? Just a common soldier, like yourselves.
Eu não sou um Lorde, sou um guarda comum como você. Foi ordenado de comandar brigantes, e isso eu estou fazendo. You were ever a loyal follower of House Orlando. Still, a man like you serving under Zabos, it's a disgrace. I'll stream you from the gallows myself if you speak of the High Commander like that again. Você sempre foi leal à causa Orlandel. E ainda assim, um homem como você servindo sobre Shaebus é uma desgraça. Orlandel, tá? Pra quem não lembra, é a casa dos Sidorfos Orlandel do Final Fantasy Tactics. Já que isso aqui se passa tudo no mesmo universo. Então aqui é a origem da casa Orlandel. Of course. Forgive me, sir. Claro, me desculpe, senhor. Ele falou ali, né, que se fosse ele, ele punia. A knight's first duty is to lead and kingdom. Então, o dever de um rei primeiro vem proteger seu reino. Sir Brian taught me this, and his father, Sir Cornelius, taught him. Meu pai, Sir Brian, me disse isso. E o pai dele antes, Sir Cornelius. Perhaps you think these age-worn vows bind us, but it is in times such as these that their true worth becomes clear. Espero que isso tenha ficado claro. Sir Hector, I spoke out of turn. Eu falei o que não devia. The enemy is upon us. I didn't think to encounter Golgastani scouts so far afield. We haven't come all this way for nothing. To arms. Sir Hector. Cara, legal, velho, o visual do Hector ficou muito maneiro. Vamos dar uma olhada aqui no Sir Hector. Ó, oh, legal o visual dele. Deixa eu ver quais as habilidades dele. Stun Proof, imune a stun, né? Não pode tomar stun. Espada 9, Rampage Aura e Pince Ataque. Ô jogo, por favor, me diz que eu posso pegar ele como personagem, vai. Selector, eu sempre quis ele como personagem, nunca devo pegar porque o jogo não tinha essa função. Eu ia amar se eles metessem uma rota nesse jogo, rota principal, né, que a gente chama. A gente chama de rota primordial, que é a rota que seria a real mesmo, né? Ou a completa. O gelo dá muito problema pra se mexer, eles diminuíram também. É, ó. O gelo diminuiu a quantidade que o gelo afeta a caminhada dos personagens. Era um negócio muito ruim, porque só tinha duas fases e nessas duas fases não fazia diferença. Opa, tá sem o agilizado aqui. Por isso que tá demorando. Deixa eu ver uma coisa. Ah, tá.
Hisui. Nossa, ele não colocou a Uchigatana. Oh, beleza. Ó, esse aqui é o que causa silêncio mesmo. Cara que usa garra é muito raro nesse jogo. Nossa, mano, que isso, muito efeito. Esse Brest 2. Pô, de novo, esqueci de colocar healing. Caramba, esse arco de silêncio aí vai ser é muito quebrado, velho. Aí. Deixa eu pegar um negócio pra carregar MP mais rápido. Matei, mais um.
I am Hector Didaro, son of Brion, knight of Galgastan. Eu sou Hector Didaro, filho de Brion, cavaleiro de Galgastan. Olha o seu nome, Wallister. I am Denim Pavel, and I am here because I fear for Valeria's future. Eu sou o Denim Pavel e eu estou aqui porque eu temo o futuro de Valeria. Your infamies precede you. O terror de Goliath. Sua infâmia o precede. Eu não lembro o que é Butcher, tá? Mas se alguém souber, me deixa nos comentários aí, por favor, que eu não lembro. You, Wallister, have tread so deep into these lands. Você era pra ser temido. Como os Wallister estar tão fundo nessa terra? Você não vai chegar em Brigantes sobre o nosso cuidado aqui, né? Nossa, quase que vai. Aí, já foi mais uma. Vem aqui não. Tem que vir aqui. Tirar esse Absolution aí que eu não gostei não, meio ruim. Que pegou. Meu, esse bagulho de deixar os caras sem poder usar magia é muito quebrado, velho. Olha isso. Steady, Denim of Goliath. Is it knowledge of what you've done that weighs on you? Or knowledge of what you will do? Who are you to question me? How many have you slain, creature of Barbatos? Fair enough. Only think not that all of Gargastan's knights gloried in doing as we were bid. Duty, honor, loyalty. A knight is nothing without these. I could not break the oath I swore to Gargastan. Then cast down your sword and surrender. It's Balbatos we're after. Então, pegue suas armas e se renda. É de Barbatos que me trai. Futile my struggle. I'll never surrender. I will not break the vows I swore to my kingdom. I will not bring disgrace upon my house. Fate ordained our meeting. To do less than fight to the end is to dishonor those who've fallen. Cara, os diálogos com o Hector é bem maneiro, hein?
Nossa, mas o cara tô usou falange de dois de novo. Caramba, vou ter que matar o bicho com ele resistindo a 1000 de dano, é complicado, hein? Ah, vamos ver como é que tá o Shuriken, né? Uma bosta. Smoko. Tá o bicho na paulada mesmo aqui, já era. Bem, agora o bicho, o vagabundo aqui finalmente agora finalmente o cara saiu do falange, né? Então vamos resolver o assunto com ele. Vou aproveitar que o ninja anda muito e vou... Ele tá. Eu vou tentar deixar ele no vermelho pra ver se ele só foge. The tide turns. We withdraw. As ondas mudaram. Vamos recuar. Esperarei você em Brigantes, Denim. Lutinha assim? Nossa! Não foi difícil nem um pouco. O arco também ajudou demais, velho. Pô, Thunder Flare 2 a gente pegou, hein? O Avalanche também. O XP começou a aumentar ali, já foi agora para 800. Nossa, mas o XP foi tão pouco assim? Ah, eu tô no limite de XP. Beleza, dá uma olhada aqui no Orange Report. Não liberou nada por enquanto. Aqui ó, já vai vir em dois caminhos, né? Se vocês virem aqui ó, não tem nenhum outro lugar que já liberou isso aí. Então, isso daí é só até a gente fazer. Leader of Men, líder dos homens. Gente, a gente vai encerrando o episódio por aqui, apesar da outra luta ser fácil, porque agora vai vir duas lutas e muitas lutas. Lutas demais aqui. Então, falou, valeu. Até mais. Fui.